Acabamos de funcionar aqui, ó, 1634. Foi feito o bico injetor, foi trocado os bicos injetor dele, trocado o filtro e foi regulado o válvula. Acabamos de funcionar ele aqui, ó. Trocou o óleo de motor também, fez uma revisão no caminhão, beleza? Funcionamento da nave aí, ó. O motor aqui é um motor Mercedes eletrônico, 6 cilindros, beleza? É o 457 aqui. Vamos filmar o caminhão aqui, ó, por dentro, vamos ver como é que ficou o funcionamento dele. Na marcha lenta eu já vi que ficou bom, vamos dar uma acelerada aqui para nós ver. Na realidade ainda falta montar o capuzinho dele aqui, ó. Essa aqui é coisa boa. Ficou só o filé. Vamos dar uma volta nele aqui para ver como é que ficou ele na pista aí, beleza? Já deixa aquele like aí e bora lá, galera. Beleza? Aumenta o som aí que vale a pena, hein? Eu vou apanhar um pouco porque é a primeira vez que eu tô dirigindo esse caminhão aqui. Então, esquenta a cabeça se dá umas raspadas nas marchas aí não. Beleza? Vamos lá. Câmbio aqui, ó, o mesmo esquema do câmbio do 19320, ó. Primeira caixa tá pro lado do motorista, caixa alta pro lado do passageiro, beleza? Reduzida para baixo, simples para cima. Não tem segredo não. Tá vazio aqui agora, mas ficou qualificado. Pegando a manha agora desse câmbio aqui, que é a primeira vez que eu dirigi um caminhão. Então a gente dá umas enroscadas aí mesmo.
chegando aqui na oficina, eu vou filmar o caminhão por fora pra vocês verem como é que ele é. Aí galera, o caminhão por fora, ó. Escapamental direto. Qualificado, hein?